2020, ah, 2020, é um ano de saudade. Quantas perdas! A TV Globo, um dos maiores canais de TV do Brasil e do mundo, também sofreu em 2020. A gente perdeu atores, jornalistas, apresentadores, gente que sonhou e que nos fez sonhar. Confira então esse vídeo com vários, muitos profissionais da TV Globo que nos deixaram e vão deixar muita saudade. Essa é uma homenagem a anônimos e famosos, amantes da TV. Quanta saudade. Bloco Social. Quero te encontrar e outra vez te abraçar. Assim vou poder te dizer: foi bom te conhecer. Saudade vai ficar pra trás com coisas materiais. Nunca mais tristeza e dor, só o que Deus deixou. Amigo, você cativou, me ensinou o que é o amor e plantou em meu coração. Amigo, não é despedida, é um até breve, até a vista. Eu sabe o porquê, qual a razão. Aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia.
aleluia, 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 aleluia. Um dia eu quero te encontrar e outra vez te abraçar. Assim vou poder te dizer, foi bom te conhecer. Saudade vai ficar pra trás, com coisas materiais. Nunca mais tristeza e dor, só o que Deus deixou. Amigo, você cativou, me ensinou o que é o amor e plantou em meu coração. Amigo, não é despedida, é um até breve, até a vista. Deus sabe o porquê, qual a razão. Aleluia, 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 aleluia.